Fala galera, aqui foi com vocês o Dodo Gamers e estamos aqui com mais um vídeo. Bom pessoal, hoje o vídeo vai ser um tutorial aqui maroto aqui no canal. E se você não quer perder tutoriais aqui, é só se inscrever no canal, muito fácil, só apertar aí para se inscrever. Então bora voltar aqui pro tutorial. Para você conseguir fazer uma fogueira sem mods, é você ficar ativando seu shift. Se ele estiver desativado, é só você apertar aqui e vai ativar. Depois você entra aqui no chat, aperta aqui e vai escrever o seguinte: pera aí, espaço summon, pera aí que tá no espaço summon, espaço smell, assim desse jeito que eu tô falando, e depois vocês vão botar fireball. Depois de vocês terem feito isso, vocês vão aqui e botar um kill, espaço, outro kill, espaço, 3 kills e vão dar espaço. Depois vocês vão parar de dar espaço aqui e pronto. Vai ficar aqui uma bola de fogo que nem parece, né? Depois disso, o que vocês vão fazer? Vocês vão quebrar essa parte. Depois vocês vão ter precisando aqui de uma placa. Vocês veem que eu tô colocando aqui. Vou dar uma placa aqui, outra placa aqui, outra placa aqui e a outra placa aqui. Depois de vocês terem terminado a placa, vocês podem escolher um carpete. No meu caso eu escolhi um carpete aqui, um carpete branco. Então bora colocar aqui um carpete branco. 2, 3, 4, mas pode ser qualquer um. E pronto, aqui vai estar a nossa fogueira. Vocês podem até enfeitar aqui, ó, ao redor. Vou pegar esse aqui, ó, vou botar uma madeira de carvalho aqui, 4, 5. Aí depois vocês podem colocar aqui, ó, maroto. E vocês podem até pegar aqui um graveto. Cadê o gravetinho aqui, ó? Pegar aqui um graveto, cadê? Ah, pode ser uma tocha também. E fingir que tá aqui fazendo um churrasquinho pros seus amigos, né? Então é isso, pessoal. Se você gostou do vídeo, deixe seu like. Então bora bater recorde de like. Bora deixar 100 likes. Eu quero 100 likes. Então é isso, pessoal. Se você gostou do vídeo, e tchau!